Somos do Núcleo de Cidadania de Adolescentes de Parauapebas. Estamos aqui para convidar você para pensar e agir junto com a gente. Reflorestar nosso território é mais do que plantar árvore, é semear ideias que cuidam do planeta. Nosso planeta tem sofrido com o desmatamento e a falta de cuidado ambiental. Isso afeta o ar, a água e a vida de todo mundo. Mas nós acreditamos que a mudança começa com a gente, com a atitude de muita semente de esperança. No NUCAs estamos plantando não só árvores, mas também ideia de respeito, solidariedade e o cuidado com a natureza e a nossa comunidade. E queremos convidar você a ser parte dessa mudança. Bora semear juntos. Reflorestar nosso território e nossas ideias é plantar um futuro melhor. Participe, compartilha e faça crescer essa rede de cuidado.